Podcast Revolution apresenta. Revolution News, Câmara em Ação. Versão brasileira, Flop Mip Revolution. Ah! Sabendo que anunciaram um novo lançamento da linha Cosmic 1.0 no situado. Qual Cosmic 1.0 é esse, Seiya? Seiya? Que Cosmic é esse que se aproxima? Juni! Eu sou Juni, a Amazona de Camaleão. O quê? Amazona de Camaleão? Isso mesmo. Eu vim da ilha de Andrômeda exclusivamente para o Cosmic Revolution. É verdade que você será limitada, Juni? Sim. Entretanto, minhas vendas serão restritas somente ao Japão. Mas quando a Juni irá para o Brasil? No mês de junho. Eu sei que ela é a Juni, mas quando ela irá para o Brasil, pô? Em junho. Sim, eu já entendi que é a Juni, mas... Basta! Ai, tá, já entendi, é em junho. Aposto que o clutch dela vai vender mais que o CAX, não acha? Depressa! Não vamos deixar o pessoal do Cosmic Revolution esperando a gente, porque o avião já tá pronto. Vamos então.